Um show, o senhor vai ser sozinho, é? Depende do show que a gente tá mais... Ué, de um modo geral, a média, você tira no palco... 25 músicas. 25 músicas num show? É, mas tem show que a gente faz 40 músicas, a gente canta 3, 4 horas. No duro? No duro. Puxa. Tá bom. Bem, então... Você é um cantor que não pode reclamar de shows, tem muitos posso, shows. Não pode reclamar, não pode reclamar do público, tem muito com público. Certeza, e você é de São Paulo mesmo? Sou mineiro. É mineiro? Sou mineiro de Presidente Olegário, uma cidadezinha bem pequenina, lá só tem uma placa. Só tem. Na frente é seja bem-vindo, nas costas, boa viagem. Então que é pequenininha, bem pertinho. Bom, mas a cidadezinha bem pacata, tá bem gostosa. Tá com muita projeção, tá com muito prestígio e estimo que você continue agradando da maneira como tá agradando. O Leão Lobo, não sei por que razão, ele pediu para entregar o troféu para você. Ah, obrigado. Eu queria entregar o troféu, mas eu queria fazer um pedido. Dá para mostrar o tanquinho? Ah. Como é que é o nome? O tanquinho dele, que faz o maior sucesso. Mas o que é tanquinho? Eu tô sem tanquinho ultimamente. Hoje tá preso. O que ele faz? O que é isso aí? Aí ele mostra a barriga? É. Mas a barriga, ultimamente a gente está... É...